vocês. Olha só aqui para mais um vídeo da fogueira. E tá aqui as lenhas. A gente separou todas e eu vou pegar essas duas aqui, ó. Vamos levar ali para fazer o fogo de chão, que nós hoje teremos fogueira aqui no fogo de chão do Sítio Amor. Vamos lá, Valentina. Eu vou ficar duas, né? Mamãe vai lhe ajudar também, peguei uma. Vamos levar para lá. Sabe qual lembra que tá bom naquele outro vídeo? Ó o fogo de chão aqui do Sítio Amor. Não é aqui, é ali, aquele buraco. E aí vamos colocar a lenha para colocar a fogueira, né? É, mamãe, pra fogueira ficar bem bonita, tipo assim, vai ajeitando. Aí vamos fazer um passo de mágica que vocês vão ver já a fogueira cheia. Pronto, a nossa fogueira já pegando fogo. Já já vamos fazer um churrasquinho aqui hoje. E não sei se minha turma vai assistir. Vamos tocar fogos que mamãe comprou. Hoje aqui é dia de São Jorge. Vamos tocar fogos e já já você vai ver a quantidade de fogos que Valentina tem, não é, pessoal? É um saco. É, já já vocês vão ver, É 9 né? sacos. Deixa terminar de a fogueira, pegar bem o fogo, parar de fumaçar mais. Porque na fogueira em si, E a gente vai tocar uns fogos também aqui. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Se ignorem, vai ver meu pai tá lá conversando. Beleza, aí ele... Como ele... Tá aqui, eu vou colocar o câmera colado, mãe. Esse? É isso. Eu tô com medo. Vem cá, aí descer lá. Desceu o joelho. Aí vai pra lá, viu? Quando eu pegar, você vai pra lá. Não pegou, não. Se você vê ele arrumado. Cadê, mamãe? Que eu não tô conseguindo. Não, diz que tem sim. Toma. Essa, mamãe, me dá. Pra lá. Ele disse que é pra ir pra lá. Você vê ele Aqui. de funga. Ele tá todo justo, mas tá todo... É velho. Esse é cada lado. Essa é a chuvinha. Vamos hoje. Vai ter muitas coisas hoje, muita diversão. Tchau, tchau. Eu vou continuar aqui as chuvinhas.